Você tava mal no próximo episódio também. Não, acho que eu fui bem no próximo episódio. Não sei. Você foi maravilhosamente vago nesse próximo Maravilhosamente episódio. vago. Maravilhosamente ambíguo, Ryan. Jonathan chama a doutora Bryce e ela corre para sua casa. Jonathan pede confidencialidade de médico-paciente enquanto se prepara para compartilhar o porquê ele não pode mandar Clark pro hospital. E essa foi uma grande cena, porque eu fiquei tipo, uau, eu não me lembro dela saber disso. Achei que ela seria morta. E aí ficamos em choque quando a médica consegue penetrar a pele de Clark com uma agulha para fazer exames de sangue. Na verdade, eu tava pensando literalmente a mesma coisa. Essa é uma narrativa muito eficaz para mim. Eu pensei que Jonathan fosse bater na cabeça dela com o ferro da Sim, lareira. algo do tipo. Ou algo assim. Eu Ryan pensei pensou assim a mesma também. coisa. Eu tava tipo, Tipo, vai ela não pode acontecer, fazer isso. vai quebrar Não a tem agulha, como. como eles vão fazer esse efeito? Bum, e entra. E eu fiquei tipo, Como eles uau. faziam o efeito da agulha entrando no braço? Eles. Eles usam camada Eu acho extras? Não, que. eles fazem, são os dublês. Eles empurram a agulha. Com os dublês. Não é. É sempre nojento. É sempre. É, porque todos nós Eu odiamos. não gosto disso. Não, todos nós odiamos. E às vezes é um pouco melhor. Às vezes eles, na verdade. Há alguns filmes agora que eles fazem um CGI onde eles não empurram nada, provavelmente. E eles criam isso. Não, nesse episódio eu pedi uma agulha. Ah, sim. Aposto que pediu.